Agora tem a ver com a Esté. Tá no título até que eu ia falar da Esté. E tem a ver com a fada e o demônio, por incrível que pareça, o amor entre fada e diabo. É, recentemente, né, a Esther esteve num evento que se refere ao amor entre fada e diabo. Então vamos lá. Essa é uma matéria do dia 12 de agosto, já tem um tempinho. Eu ia trazer ela antes, mas devido ao burburinho das lives eu não consegui, né, a quantidade de coisas que eu tinha para falar. Vamos lá. A popular atriz Esther Yu, porque isso aqui foi uma comemoração há 2 anos do amor entre fada e diabo, né? O drama fez 2 anos, se eu não me engano. Eu acho que é isso mesmo, né? Deixa eu só conferir aqui para não estar falando besteira. Mas eu acho que o drama fez 2 anos, né? E na comemoração dos 2 anos do drama 22, isso aí, fez 2 anos. O drama é de 2022. E aí, nas comemorações, eles lançaram um evento e ela foi lá. Então, vamos lá. A popular atriz Esther Yu Sushin, mais uma vez, enfrenta críticas por maquiagem semelhantes a uma influenciadora. Né? Vamos lá. Então, a Esther esteve nesse evento para promover aí. Eu acho que é um local de tipo um parque temático onde você brinca com realidade virtual, você passeia pelo mundo do amor entre fada e diabo. Vamos lá. Esther Yu Sushin participou recentemente de um evento comemorativo do segundo aniversário do Love Between Fairy and Devil, refletindo sobre o seu papel como Xialan Hua. Também conhecida como a Fada das Orquídeas, ela usava um deslumbrante vestido azul claro da coleção Primavera-Verão 2022 da Ianina, evocando boas lembranças do desfile que a catapultou para a fama. A ascensão de Esther Yu à popularidade. Esther Yu Sushin fez sua estreia em 2015 com um papel na série Juxia Border Tale Prodigal. Desde então, ela assumiu vários papéis, incluindo o drama da web, como My Amazing Boyfriend, segunda temporada, onde ela assumiu o lugar de Jane Siu como a nova protagonista feminina. Em 2020, Esther atraiu algum burburinho por seu segundo papel principal como uma estudante que se apaixona por seu professor no drama de sucesso Find Yourself. No entanto, foi sua participação no reality show chinês Youth ITU 2 que realmente disparou sua popularidade, juntando-se aos aspirantes a idols. Apesar de ser atriz, sua personalidade borbulhante e peculiar conquistou o público, levando-a a estrear no. A gente, é o The Nine, né? Deve ser assim que lê, The Nine. Ela é de um grupo, vocês sabem, né? No grupo dessas. De idols, né? Femininas. Após esse sucesso, seu papel em Love Between Fire and Devil solidificou sua posição como uma das principais estrelas da pós-geração, né? Da geração pós-95. Então, tá aí a matéria. Contando um pouco da história da Esté. Aí vamos lá. Com as polêmicas. Dizendo que sua maquiagem é como de uma influenciadora. Não sei porque que isso seria um problema, mas tudo bem. Apesar de seu sucesso, Esther Yu enfrentou críticas por suas escolhas de estilo, principalmente sua maquiagem. No recente evento de aniversário, seu visual mais uma vez recebeu reações mistas. Alguns acharam que o vestido não combinava com seu corpo de 1,69. Ela tem 1,69 de altura, né? Fazendo aparecer mais baixa e volumosa. Acharam que ela ficou gorda no vestido, né? Traduzindo, acharam que ela ficou gorda no vestido. Além disso, sua maquiagem pesada, levou a comparações de que a faz parecer a típica influenciadora chinesa, com alguns dizendo que a fazia parecer excessivamente maquiada. Enquanto alguns fãs atribuíam as críticas a ângulos ruins nas fotos e que ela fica ótima de outra forma, de qualquer forma, outros estão se pressionando para que seu estúdio faça mudanças, incluindo possivelmente substituir sua equipe de maquiagem e estilo ou contratar um fotógrafo diferente. Vamos lá. Nossa, eles realmente problematizam tudo. Aqui vai ter ela falando no show. Fazendo a voz da personagem. Então tá aí. Ela fez. Aqui eu botei as fotos para vocês verem no evento. Ela foi lá, ela falou na apresentação, né? Ela fez um discurso. Tá ela cortando a fita, inaugurando aí o evento, ó, tá vendo? É tipo uma viagem de realidade virtual em Amor Entre Fada e Diabo, no universo do Amor Entre Fada e Diabo, né? Muito interessante, né?
Ah lá, ela tá ali nos cenáriozinhos do local, que ela também, vocês viram ela experimentando o óculos da realidade virtual. Esse é o vestido que eles criticaram, que acham que deixou ela gorda. Eu achei que ela usou por ser parecido, lembrar um pouco com os figurinos da Xiao No Hua. Eu acho que todo o visual dela é para homenagear o personagem dela de fada, né? Você vê que o brinquinho é de borboleta, né? E ela tá toda arrumadinha, parecendo muito a Xiao No Hua. Então tá aí. É, essa foi a crítica. Criticaram tanto a maquiagem, o visual, o vestido, falando que não caiu bem, que isso, que aquilo. É, isso eu acho que tudo são críticas, ok, sabe? Eu acho que você não gostar de um determinado vestido. A gente, quando vê aqui aquelas premiações dos próprios atores chineses, a gente fala: esse vestido eu gostei, esse vestido eu não gostei. Isso é uma coisa. Totalmente normal. A maquiagem não tá tão legal. Isso é uma coisa, extremamente normal. Mas aí já vira outro problema. Não, tem que trocar a pessoa que maquia ela. Tem que trocar a pessoa que escolhe a roupa dela. A gente não fala isso. Sabe? A gente não gostou ali naquele momento, naquela escolha, mas a gente pode gostar de uma outra escolha que tiver mais pra frente. Mesmo um maquiador, um estilista, eles não vão acertar sempre. E não vão acertar o seu gosto sempre, até porque moda é muito complicado. Tem roupas que a gente acha ridículo e tem roupas que a gente adora. E, no, meu Deus, eu vejo lá, tipo o Simon. O Simon é modelo e desfila, né? O Simon Gong. Ele tem roupas que eu acho que ele usa horrorosas, mas ele fica bem nele porque ele é lindo, ele sempre vai ficar lindo em tudo. Mas ele tá usando para promover a marca, porque ele é um modelo. Ele vai usar roupas esquisitas. O Tan Jiancy é uma pessoa que usa roupas deveras estranhas de vez em quando. Mas eu não vou falar, ai, troca o estilista do Tan Jiancy porque ele só se veste mal, porque não sei o quê. Não, a gente sabe que ele tá divulgando uma marca, que ele é patrocinado, que ele vai usar roupas diferentes porque ele é artista. Artista usam roupas que a gente geralmente não usaria. E eu também não entendo qual é o problema de uma maquiagem ficar boa, outra ruim. A gente pode criticar, ah, essa maquiagem não ficou legal. Não, troca a maquiadora agora, gente. Esses exageros é que são meio ridículos. É aquele negócio da cultura do cancelamento, né? Vamos cancelar a maquiadora e o estilista, porque aqui nesse visual eu não gostei. Eu não entendo o poder que essas pessoas acham que tem, sabe? De querer detonar o emprego e a carreira dos outros, às vezes por causa de uma coisa que você não curtiu, sabe? Não curtiu, não curtiu. Vamos pra próxima? Vamos ver se vai curtir o próximo, sabe? E eu também não acho grande problema a maquiagem de blogueira. Qual o problema? Eu acho lindo ver aqueles vídeos de maquiagem que a garota. Tipo, tem uma menina muito famosa que eu sigo, que ela é toda cheia de sardinha, ela faz um reboco na cara que ela fica parecendo outro ser humano. Eu adoro ver isso. Eu fico horas vendo esses vídeos de maquiagem, que tem um pessoal que é feio pra caramba também, quando tira a maquiagem, fica horroroso. Gente, é tão legal de ver isso. Qual é o problema? Isso não é um problema. Você pode não gostar, você pode não curtir, mas você pode simplesmente criticar, mas não querer acabar com a pessoa por causa disso. Eu acho que faz parte você respeitar o trabalho e o emprego dos outros. Pelo menos essa é a minha visão. A Bel falou que a minha sobrancelha tá estranha. Eu vi, Bel. Como assim tá estranha? Tá torta? Não é por causa da peruca? Eu não faço sobrancelha, não, Bel. A sobrancelha falou que. Ah, tá vendo? Aí, ó. Tô recebendo uma crítica visual ao vivo e a cores. Bel, eu não faço sobrancelha, Bel. A minha sobrancelha é isso aqui. Pode ser por causa da peruca, por ela ser aqui no cortada do lado, tá ficando em cima de uma sobrancelha e outra não. Bel, eu não faço sobrancelha, Bel. Eu deixo ela natural, do jeito que é. Ah, vendo? Acabei de tomar uma checada da Bel ao vivo e a cores. Tá vendo? Eu não ligo, tá certo, ainda vou falar sobre isso. Sumiu? Obrigada. A Bel agora falou que sumiu, que o problema na sobrancelha sumiu. Provavelmente é a peruca pegando a sobrancelha, Bel. A peruca do lado de cá, daqui, desse lado aqui pega, às vezes ela desce, ela cai. Eu prendo ela no fonezinho. Deixa eu ler o comentário de vocês. Massa, eu assisti um vídeo mostrando como esses fãs tornam extremamente tóxicos, inclusive influência a carreira das pessoas, né, do cara. Mayara ama o Tan Jiancy, a Jay não suporto ela, e tudo bem por isso, é o que eu falo, as pessoas não são obrigadas a gostar de ninguém, né? Ah, Bel, eu que sou tola. Eu que sou tola, é isso? Morri. Ah, eu falo mesmo, ao vivo, Bel, eu vi sua mensagem, apareceu aqui no meu celular. Cris criticar maquiagem ao fim. Patrícia, achei ela linda e original, não entendo só essa vozinha dela que me irrita. E Majorne, ela não tinha essa voz, né? A Bel, louca.
É, a vozinha fina irrita. É igual coentro. Quem gosta, gosta. Quem não gosta, não vai gostar nunca. É igual a passa na farofa. A uva passa na farofa. É, a voz. Isso é provado cientificamente, tá, gente? Tem gente que se irrita com uma voz fina e tem gente que adora a voz fina. E a voz fina, pessoas, não é. Não tem relação com voz infantil. Tirem isso da sua cabeça. Tem muitos adultos que têm a voz super fina. Eu tenho isso na minha família. Eu tenho uma prima que ela tem a voz mais fina do que da Esther. E ela não tem como falar diferente. É a voz dela. O que que ela vai fazer? Vai cortar as cordas vocais? Sabe? Então, realmente, tem pessoas que falam uma voz mais fina. Tem gente que fala engraçado. Né? O Silvio, aí, o nosso falecido recentemente, ele sempre falou engraçado. É, o Sérgio Moro fala engraçado. Eu acho super engraçado ouvir o Sérgio Moro falar, porque ele é um juiz, ele tem uma voz fininha. A gente tem vários atores que são, às vezes, enormes e tem uma voz que não combina com ele. Isso vai acontecer, gente. As pessoas não têm como mudar a sua voz também. E, de novo, é cientificamente provado que tem pessoas que se irritam com a voz fina e tem pessoas que gostam. Aí também, como eu falei, é de gosto. Regiane, preguiça de gente chata. Cristiane, a voz dela irrita mesmo, nada contra, mas prefiro a Jornada 1. Jay, a voz dela podem dublar, poderiam dublar. É, Lia, entendi por que falaram que a maquiagem era de influenciadora do make-up. Pior que está mesmo, ela é tão bonita e podia ter deixado mais bonita e natural. A Regina, alta costura vai do belo ao bizarro. Exatamente, a alta costura vai do belo ao bizarro, assim como a maquiagem. Eu acho que pode ser criticado, como a Bel falou agora da minha sobrancelha. Isso não é um problema. O problema é que eles transformam isso num cancelamento. Eles querem tirar o emprego da pessoa, né? É, Alessandra Xuxa sem maquiagem parece outra pessoa. A Márcia concordou comigo. A Adriana, eu gosto dela, mas realmente não gostei do vestido e nem do cabelo e da maquiagem. Tudo bem por isso. É isso que eu falo, a gente tem todo o direito à nossa opinião. A gente não é obrigado a achar ninguém bonito, a gostar da maquiagem, a gostar do. A gente não é obrigado a gostar do drama, a gostar do ator, a gostar do personagem. A gente não é obrigado a gostar de nada, a gente tem que ser sincero com as nossas opiniões. A gente só não tem que cancelar o outro por causa disso. É simples assim, né? Tão fácil. Patrícia, ela era uma orquídea e o vestido remete a um vaso de orquídea com lacinho de presente, achei fofo. Patrícia, e ela tá com uma maquiagem bem chinesa, destacando a etnia dela, eu gostei. Jay, o vestido não favoreceu ela é linda. Márcia, realmente, Patrícia lembra um vasinho de flores com laço. Bel, é o risco da peruca no vídeo aparece? Sim, é o risco da peruca, gente, sabe? Já arrumei, Bel, está arrumado. A peruca é assim. Patrícia, eu entendo, Maíra Anderson Silva, lutador, que o diga. Não é? Tem homens que são lá, o homenzão. Aí tu vai ouvir falando, tipo, Anderson Silva, né? Mó lutador e tal. Ai, meu Deus, a voz não combina com o ser humano. Né? E a gente fica esperando aquele vozeirão e que vem aquela voz de formiga. É broxante, mas é o que a pessoa tem. JJ, mas o problema com ela não é a voz. Adriana, minha voz é assim, quando ligam, mandam chamar minha mãe. Minha prima tem esse problema. Ela fala, alô, alô. Ela fala assim, ela nem falava nome, fala, alô. Eu falei, oi, Carla, pode falar. Ela, como é que você sabe que sou eu? Ela é a única que tem essa voz na família. JJ é com atuação e tudo bem, a gente também não é obrigado a gostar de atuação. Eu tenho as minhas intancáveis, vocês terão os seus e as suas intancáveis, faz parte. Alessandra, aquele lutador de boxe tem a voz fina, mas o que eu não faço é querer cancelar o artista porque eu não gosto dele. É isso que é a diferença, tá entendendo? Eu posso detestar um ator, uma atriz. Eu vou reclamar às vezes que tem pessoas que mereciam mais oportunidades, sim, mas eu dou chance. Vocês veem que eu tento ver. E eu não. E quando a atriz, mesmo que eu não goste, tá num drama, eu venho falar do drama. Eu passo o trailer aqui e falo para assistirem, vão lá. Porque eu sei que tem pessoas que gostam. Eu posso não gostar, mas tem pessoas que vão amar. E eu acho isso. É a verdadeira pluralidade, é essa. Você ter opção para todos os gostos. Né? Eu nunca vou cancelar uma atriz no meu canal. É, você vê que eu não cancelo, nunca cancelei ninguém aqui no canal. Eu falo dos artistas que eu amo, daqueles que eu não gosto. Por quê? Porque eu sei que meu público, ele é variado. Vai ter gente que vai gostar do fulano, do Beltrano. E eu vou falar de todo mundo. Eu vou falar dos dramas de todo mundo. Posso não assistir todos, porque não há condições, se eu pudesse assistir. Mas eu vou falar, de todos os dramas. Hoje mesmo eu falei de um drama sobre banco. Pode ser que ninguém do meu canal assista um drama sobre banco, mas eu falei dele, né? Bel, tinha um promotor da época do Lava Jato que tinha a voz masculina mais fininha do que eu já vi.
Tem, fica muito engraçado. Sheila, eu gostei, achei que ela ficou linda. Regiane, ela ficou mais adulta, acho que esse era o propósito. JJ, a Jiraba tem uma voz estranha também, a Gimia, muitas delas têm a voz fininha. E engraçado, aquela atriz que faz o... Ai, meu Deus, eu vou lembrar aquele drama de Harém. É o Rui Love in the Palace. Deixa eu ver se eu acho aqui. Rui Love in the Palace. Ela tem um vozeirão muito firme, quase masculino, que é a Zhou Shun. E ela é criticada pela voz dela na China, que ela tem voz de homem. E eu acho a voz dela de milhões. Imagina se aquela atriz que fez o Tudo Bem Não Ser Normal também fosse chinesa. Iam querer matar ela, porque ela também tem um vozeirão de milhões. É. Primeira coisa que me chamou a atenção na protagonista lá. Eu vi ela primeiro em Harangue, que ela faz uma princesa em Harangue, a protagonista, né, do Tudo Bem Não Ser Normal. Ela tem um vozeirão de milhões, eu acho a coisa mais linda. Quando eu vejo o Dylan falar, espera a voz do Dom Fã, mas não é assim, ouço a voz da Orquídea no corpo dele. O Dylan tem uma voz horrorosa. Ele é muito dublado nos dramas de época, um porque ele não tem um tom certo. E outro porque ele extremamente tem um... Dizem que ele tem muito sotaque. Mas ele não tem uma voz muito masculina. O Dylan tem a voz fininha. Horrorosa, gente, no sentido do pra um personagem, tá? A voz do Dylan original não funciona pro Dong Fang Khan. Ele foi dublado. Mas quando o Dong Fang Khan era Xiao Lan Hua, eles usavam a voz original do Dylan, porque o Dylan fala fino. Tá vendo? Como você, às vezes, usa a propósito para a voz. Né? JJ é que pelo telefone acham que tem 20 aninhos. Sim, sim. E acontece com a minha prima também. Então tá aí, essa era a polêmicazinha envolvendo a Esther, né? A Esther, nossa Estherzinha. Acontece, dona Esther, acontece. É desse jeito, né?